Dados da Previdência Social mostram que todos os dias, 8 pessoas perdem a vida no país durante a jornada de trabalho. No último levantamento, realizado em 2011, foram mais de 410 mil acidentes registrados. A legislação considera acidente os ferimentos que o funcionário sofre dentro do ambiente de trabalho e também os registrados no caminho de ida ou volta da empresa. No caso, dentro da empresa, acidente de trabalho. Indo para a empresa ou voltando da empresa, dentro de um ônibus, dentro do carro, em cima de uma moto, acidente de trajeto. Mas correlaciona-se ao trabalho, porque é um trajeto de ida e vinda do colaborador. Então, ainda assim, ele está como colaborador. Rodrigo é diretor comercial da companhia que capacita funcionários de empresas para prevenirem acidentes de trabalho. E conta que os principais riscos não estão nos equipamentos. 97% dos acidentes são comportamentais. Então, qual que é o problema? O comportamento do ser humano. O que que a gente faz? A gente leva até a empresa e mostra para o colaborador quais são os principais momentos em que o comportamento dele gera um risco e esse risco leva ele ao acidente. Então, hoje a maior dificuldade seria o quê? O comportamento do ser humano. A maior dificuldade hoje é o quê? Tratar o ser humano, entender o ser humano para que você possa evitar esse estresse, essa angústia, essa ansiedade, todos esses problemas aí que tiram a atenção dele na hora do trabalho. A maneira utilizada para falar de um assunto tão sério arranca sorrisos do público, mas esse é o objetivo. Usar o teatro e outras brincadeiras para instruir. O cabeça dura é o pior, sabia? Porque você fala pra ele, bora mudar, ele não quer. Bora mudar, ele não quer. A Qualicip, ela tá há 11 anos no mercado. O objetivo, ela surgiu no objetivo realmente de levar as pessoas um pouco de conhecimento na área preventiva, tá? De uma forma realmente lúdica, né? Hoje as pessoas se prendem muito com relação à parte de segurança no trabalho, no aspecto de uso dos equipamentos de segurança. Só que a gente procurou levar isso muito além de só o uso dos equipamentos, né? Porque o equipamento em si, ele não previne o acidente, ele ameniza o acidente. Então a gente procurou justamente, através da ilustração do teatro, passar para as pessoas essa forma preventiva que está dentro de si mesmo, né? Ou seja, de quem é a segurança do trabalho? Quem é que cuida dela? Somos nós mesmos. Não é o técnico, não é o dono, e sim a pessoa mesmo, né? Seja no trabalho, seja em casa, seja na rua, tá? A segurança é em qualquer lugar. O lúdico é a melhor maneira de se inserir um processo de aprendizado na cabeça de uma pessoa. Então, já essa base nos dá o quê? Nos dá um parâmetro para trabalhar e explicar para a empresa, olha, o lúdico é a melhor forma. Entendeu? Se eu brincar com você, nas minhas palestras eu brinco muito, eu chego com o colaborador, por exemplo, você, eu pergunto assim, ó, qual foi a grade curricular da quinta série? Aí você vai olhar para mim e falar, eu vou começar a pensar e lembrar, porque a memória é a longo prazo, então a informação chata você guarda lá naquela memória. Mas se eu perguntar para você, você brincou quando era criança? Você fala, brinquei. Brincou do quê? Você vai lembrar do que você brincou, com quem você brincou, aonde você brincou, e se você fechar o olho, até o cheiro da terra você sente. Então, esse é o lúdico. Essa é a maneira de reavivar a memória de uma forma mais simples. É o emocional, né? O grupo qualifica, tira dúvidas e esclarece sobre a importância da empresa ter uma companhia interna de prevenção de acidentes, a CIPA. E para isso leva personagens caricaturados para animar o público. Rodrigo nos faz uma demonstração. Segurança no trabalho é uma coisa impressionante, porque olha, veja bem, você vai trabalhar numa empresa, grande, né? Uma coisa boa, popeira, aquelas empresas que chamam que é o meio para trabalhar, né? Aí você vai trabalhar, chega lá, aquelas máquinas grandes, negócio forte, bruto. Pegou a mão, acabou-se, rapaz. Uma prensa daquela, pegou a mão, acabou-se. A verdade é essa, eu tenho até medo. Falar que Lampião não tem medo, eu tenho medo. Tem medo de gente que não respeita a segurança, rapaz. Cada empresa pode criar sua CIPA, de acordo com as normas da segurança do trabalho. O ideal é que uma empresa com mínimo de 80 funcionários desenvolva uma.